Ok. Então, nós fizemos no último vídeo uma introdução ao controle por realimentação. E nós apresentámos o conceito e falámos sobre como o kappa era usado para determinar e para dar, então, de certo modo, um feedback negativo. E com isso nós conseguíamos ter o controle. Então agora, também formalizamos matematicamente essa noção. Aquilo que nós queremos falar agora é sobre a colocação de pontos. Portanto, ainda estamos em controle por realimentação. E agora vamos falar em particular sobre a colocação de polos. Nós falamos então que conseguíamos com aquele kappa deslocar os valores próprios da matriz dinâmica. O objetivo todo era mudar a dinâmica de um sistema. E o que faltou mostrar foi como determinar esse kappa. Ou seja, de que modo é que nós conseguimos definir um kappa que, e voltando aqui àquilo que nós tínhamos de antes, como é que nós conseguimos determinar este kappa de modo que com este controlador o sistema, que de outro modo seria de malha aberta, em malha fechada, apresenta a dinâmica que nós pretendemos. Ok, então determinar este kappa. E então aqui o que nós vamos introduzir e o que nós vamos falar é sobre uma fórmula conhecida como fórmula de Ackermann. Vamos apagar aqui isto e vamos falar então da fórmula de Ackermann. Vamos então, só para ilustrar um pouco aquilo que estamos aqui a fazer, eu relembro que tínhamos um V. Este V era então o input do nosso sistema controlado. Nós chamamos de U ao input do sistema em malha aberta e chamamos de V ao input do sistema de malha fechada. Portanto, este U entrava no sistema, este V entrava no sistema a somar e a subtrair, nós temos o feedback negativo. O resultado desta operação é o que nós chamamos de U agora. Opa, de U. Isto é uma operação de relabeling, de certo modo. Aqui nós temos o nosso sistema. O nosso sistema, que é x' igual a ax mais bu, e mais uma vez, este a é a matriz dinâmica do nosso sistema, este b é a matriz que nos diz como é que vamos interagir neste sistema, é uma matriz de input. Nós falamos no outro vídeo que era sensores, no último vídeo nós falamos que era, de certo modo, o input do nosso sistema. Quando nós dissemos que era sensores, era para dar uma analogia de que, por meio desta matriz B, nós tínhamos uma forma de detectar até onde conseguimos chegar, e daí deduzimos de forma intuitiva a matriz de controlo, CTRB. Agora falamos nela mais como uma forma que temos de conseguir determinar, de conseguir manipular o sistema. Ok, então esta é a matriz de input. Também é a matriz de input porque é a forma que nós temos de entrar em todo este sistema de malha fechada. Ou melhor, é onde nós dizemos: ei, este U que eu te mando, que é uma consequência do V e do teu próprio output, ele vai entrar desta forma, pela matriz B. Se nós tivermos o poder de determinar a matriz B, excelente. Se não tivermos,
o sistema para o não ser controlável, como falamos em vídeos anteriores. Então daqui vem o X, isso não muda, continuamos a ter aqui X, e, portanto, este X serve de retroalimentação para... realimentação para o nosso K. E deste K nós mandamos para aqui, então, como feedback negativo. Ok. Então isto foi o que nós... parte do que nós falamos. E... se calhar eu devia... não é necessário. E agora... nós temos, daqui, nós conseguimos abstrair da seguinte forma. Daqui nós, ficamos com algo desta forma. Porque nós podemos sempre compactar, os nossos diagramas de blocos podem ser sempre compactados com a realização das operações. Também, do mesmo modo, podem ser descompactados. E este diagrama de blocos pode ser compactado, e agora interessa-nos fazer isso, da seguinte forma. Nós temos um V, e nós temos um X, que é igual a A, e nós falamos sobre isto também, só, ok, e nós falamos sobre isto também, não é? Nós temos esta expressão, onde aquilo que nós fizemos, e voltando aqui àquilo que nós tínhamos feito, aliás, Just so you can have a good look. Esta é a expressão, não é? Um x' igual a A menos BK. E o que nós temos aqui é este x' igual a A menos BK. E nós determinamos isto. Mais BV. E nós determinamos isto, salvo erro, aqui. Exatamente. Portanto, estas deduções e estas demonstrações estão no vídeo anterior. Neste vídeo já podemos assumi-las como facto. Ok. Assumimos como facto, está a demonstrar. Vamos então falar sobre a fórmula de Ackermann, que é o objetivo deste vídeo, de certo modo. Quando nós temos um polinómio... Quando temos um ávia controlável, quando ávia é controlável, então o polinómio característico pretendido para a malha fechada é denominado de... é representado por pi de lambda. E nós falamos que o objetivo desta matriz K era termos uma lei de controlo que consegue
o polinómio característico pretendido. Portanto, nós queremos, com a matriz K, obter... com a matriz K, nós queremos obter este pi de lambda. Como é que nós fazemos isso? Nós fazemos isso com a fórmula de Ackermann, que eu passo agora a mostrar. Tem a seguinte formulação. K é igual a termos 0 vários zeros com 1 no fim e depois temos a matriz de controlabilidade de A, B invertida. E a matriz de controlabilidade é sempre invertível. P de A e aqui vem que pi de A é o polinómio matricial com as potências de lambda substituídas pelas potências de A. Ok. Ok. Eu gostava de mostrar esta fórmula de Ackermann na Wikipédia. Ah.
Exatamente. Já agora aqui leva 2 anos. Então vamos mostrar isto, partilhar o ecrã. Ok. Esta é a fórmula então que nós estamos a falar sobre. The Hackerman's Formula. Eventualmente é pronunciada dessa forma, não tenho a certeza. Mas ela serve então para resolvermos o problema da alocação de polos. Que é um dos problemas que nós temos em sistema, controle de sistemas. E nós vemos aqui, mais uma vez, estamos a trabalhar com este. Com estas equações, aqui está omitido o feed forward e está omitido porquê? Porque frequentemente o valor que se nós damos a D é 0 e quando nós estamos a falar numa representação deste género, o D, como falaram no vídeo anterior, ele é usado se nós tivermos um sistema e quisermos ligá-lo a um outro sistema e além de mandarmos o output, ou mesmo não mandarmos o output, mas queremos que o sinal de controle que foi usado e que está em uso neste sistema, seja transferido para o novo sistema, para o sistema a qual estamos ligados. Ou seja, se nós precisarmos do sinal de controle, nós usamos o D, o da Feed Forward Matrix, mas podemos tirá-lo quando não é o caso ou quando ele não é pertinente. Do mesmo modo que se tivéssemos este sistema em malha aberta, nós podíamos tirar o que vem aqui, este mais. Ficámos apenas com o A. Ou seja, com a dinâmica do sistema e com os versores deste sistema. Portanto, o que é que temos aqui? Nós ainda não falamos em funções de transferência nesta série de vídeos. Tipicamente, começa-se sistemas de controle pelas funções de transferência. Nós, nestes vídeos, começamos com o modelo de estado de espaços. Portanto, ainda não falamos sobre isto, mas não é muito complicado de trabalhar com também. Ok, e aqui temos a fórmula de Ackermann. Temos aqui apenas uma diferença, que é, portanto, e podemos fechar isto. Enquanto que nós aqui falamos, onde é que está? Eu tenho lá RT menos KX. E nós dissemos que o de T exatamente na Wikipédia eles usam R de T para aquilo que nós usamos o V e eu reparo agora que não está a partilhar a minha tela um segundo. Ah, ok. Portanto, aqui na Wikipédia, em vez de V, eles usam RT. Isto é extremamente frequente, usar R no lugar de V.
portanto, se não mais do que os AV, são igualmente corretos. Ok, então está aqui a fórmula de Ackermann enunciada. Há alguma coisa que eu queira dizer sobre ela? Alguma coisa interessante para dizer sobre ela? A dizer sobre ela, e seria por meio do teorema de Cayley-Hamilton, pelo que eu vou atrasar para o próximo vídeo a parte teórica disto, e por agora vou-vos dar esta fórmula como um facto, e no próximo vídeo vamos falar sobre a matemática que está debaixo disto. Então, vamos avançar para algo mais prático, para algumas aplicações. No próximo vídeo falamos sobre a teoria escondida por agora. Ok. Vamos então ver um modelo de estado. Aliás. Antes de falar, aliás, sobre isso, vamos falar só sobre algumas observações importantes. Portanto, algumas observações relacionadas com álgebra linear e geometria analítica. Primeiro, as especificações, para a malha podem ser dadas. Em termos de valor próprio. Ficamos valores próprios, isto é, se nós tivermos algo como lambda 1 até um lambda n, isto é equivalente a termos lambda menos 1 até lambda menos lambda n. E esta é a nossa definição do pi de lambda.
Outra observação. Se nós tivermos uma matriz A que é igual a termo no seguinte formato: 0, 1, 0, 0, 0. A seguir este 0 menos P0, e aqui tivermos zero, zero, e aqui temos uma diagonal de uns, e aqui temos um zero, e terminamos a diagonal de uns com um, com zero, e temos portanto uma matriz de identidade, e temos portanto acho que é compreensível. Portanto, se nós tivermos esta matriz, e tivermos um B igual a um vetor de zeros até 1, e acho que já dá para perceber onde é que nós queremos chegar com isto, nós podemos dizer que o polinómio característico de A é este X dos nossos valores próprios. Vamos se calhar mover isto para com lambda n. Vamos somar isto até trivialmente terminarmos com P0. Portanto, este é um estado feliz do nosso sistema. O que é que queremos dizer com isto? Queremos dizer que há uma consequência.